Boa noite, sejam todos bem-vindos nessa casa Chico Xavier, alguém pela primeira vez? Sejam muito, muito bem-vindos, boa noite meus queridos amigos que nos acompanham pelas redes sociais, sejam muitos bem-vindos nessa casa Chico Xavier, bom, eu vou dar alguns recadinhos e aí sim nós vamos para a nossa oração e a nossa palestra de hoje, tá ok? Bom, nós temos as nossas palestras às quartas e às sextas, às 20 horas e às 10 horas no domingo, e todas têm transmissão online. Atendimento fraterno. Eu costumo dizer que quem vai passar pelo atendimento fraterno sempre chega um pouquinho antes, né? Assim, eu a equipe do atendimento fraterno atende com carinho, dá tempo de conversar, dá tempo de vir assistir a palestra e quem for fazer o atendimento online, né, eu estava aqui lá no fundo e já estava fazendo atendimento fraterno online. Então deixa um oi no Zap que à medida que eu for vendo eu vou respondendo cada uma, tá ok? Bom, nós temos a nossa campanha permanente da arrecadação de alimentos. Nós temos 180 famílias cadastradas aqui na nossa casa Chico Xavier. Então, toda a colaboração é muito bem-vinda. Então, você pode uh, fazer doação de cesta básica, ou itens individuais, o leite, o kit de higiene. E, Blanquita, eu posso levar qualquer hora... Se eu estiver passando por aí, eu digo para você que pode. Então dá um toque lá no portão, a Marcinha está aí, aí recebe a doação. Seja a hora que vocês passarem por aqui, tá ok? E independe também o dia que vocês vêm, na quarta, na sexta, no domingo. Gratidão pela colaboração. Bom, nós temos o nosso bazar beneficente, Dr. William. Hoje eu vou ver que lado que eu vou mexer. A turma do lado de cá, eu já mexi semana passada lá no Espaço Vida, mexi com o pessoal lá do fundão, né? Mas acho que hoje eu vou mexer com os dois lados. Eu quero perguntar, ó, você que está de braço cruzado, já abriu o guarda-roupa? Não? Então abre. Aproveita final de semana, o senhor que está sorrindo para mim, homem, é mais difícil de desapegar, né? Não é? E o senhor aí no fundo? também né ótimo essa descontração é necessária né para abrir o nosso guarda-roupa obrigado pelo sorriso abrir o nosso guarda-roupa abrir os nossos corações para a doação como é importante essa doação para o nosso bazar então aquilo que tiver em bom estado aquilo que tiver que uma outra pessoa pode usar é vendida no bazar. Deço a cinco reais. Blanquita. E as roupas que não são vendidas? As roupas são doadas para essas 180 famílias. Tá ok? Então imagine o sorriso de gratidão de cada pessoa que sai com as roupas que você. Você, você, o senhor também doou. Então, receba a gratidão de todos eles. Então, nós temos dois dias às terças-feiras. Quem comanda o bazar é a Helenice com a equipe dela, e aos sábados quem comanda o bazar é a Ellen com toda a equipe. Então sejam todos todos muito bem-vindos, tá ok? Bom, nós temos esse projeto Luz do Amanhã que acolhe as gestantes que vem a ser esse esse projeto esse projeto abraça as gestantes com um diferencial muito grande elas recebem atendimento médico atendimento de suporte de orientação médica é isso A enfermeira psicólogos então elas abraçam essas gestantes com um carinho muito especial Todas as doações que o recém-nascido recebe é o coroamento do encerramento da, do projeto. Então, cada mãe recebe esse kit quando termina. Então, se você está gestante, deixa seu nome com a Bárbara ou com a Lucinda nesse telefone e aí se inscreve para a próxima edição que vai ter, tá ok? Bom. Eu tenho esse hiper mega convite que é imperdível para domingo. Anota aí na agenda, 10 horas da manhã, né, doutor Willian? Esse a gente não pode perder, que a gente é fã de carteirinha da Célia Diniz. Ela, tempo de menina, foi criada lá junto com o Chico Xavier. E ela é a autora dessa, desse livro, Vencendo a Dor da Morte. Né? Ela teve perda de entes queridos. E, olha, eu não posso dar spoiler aqui do que ela... Né? Então, eu convido carinhosamente a cada um de vocês virem no domingo, 10 horas da manhã, por favor, reservem os seus lugares, porque é imperdível tá OK? E a gente se encontra no domingo. Bom, está chegando, tá chegando o Festival de Inverno. Eu falei para vocês, mas eu vou mexer do lado de cá, olha. Por favor, o senhor. Marcou na sua agenda dia 20 de agosto? Convidou a vizinha? A vizinha perguntou para ele: "Onde é que nós vamos sábado, dia 20?" Nós vamos lá no teatro, lá no Espaço Vida assistir o festival de inverno, que também é imperdível. Então, venha passar horas assim, agradáveis, com o festival de inverno. Estão todos convidados, ah, o ingresso é gratuito. E tem praça de alimentação também. Ah, e está chegando também, dia 27 de agosto está aí, a nossa festa do sonho. Né? Então, por favor, aquele que quiser já encomendar o seu sonho, são três sabores deliciosos. Eu não sei, eu quero comprar os três, viu? Mas, né? São todos tão gostosos, são quatro unidades a 20 reais. Então, quem for fazer o Pix, né? deixa lá no. mandar o comprovante lá para Cris. E quem quiser agora fazer. A sua encomenda, o pessoal lá da frente está agendando lá para vocês adquirirem os sonhos. E dia 27 nós não vamos ter venda por Pix, aí é só a entrega, tá ok? E não esqueçam de reservar o sabor que vocês querem. Acabou os recadinhos, isso. Agora sim, agora nós vamos entrar em sintonia o nosso Pai Maior pedia a eles aquilo que nós viemos buscar nessa casa de oração, muita luz, muita força. Aqueles que colocaram o colocaram um nome lá na entrada, vamos vibrar para os nossos irmãos que estão na corrente de oração. Vamos vibrar para eles que eles possam receber essa luz, essa força. Vamos lembrar dos nossos familiares que ficaram em casa, dos nossos amigos que estão atravessando né que estão hospitalizados todos aqueles nossos irmãos que desse imenso planeta né necessitam das nossas orações e da nossa vibração de luz de paz e de amor aqueles que deixaram a água que possamos mentalizar ter a gratidão pelos nossos irmãos da espiritualidade que já fluidificaram esta água colocando nela os remédios da espiritualidade para o fortalecimento de cada um, tá OK? E hoje eu vou fazer uma oração aqui do livro de Orações do Chico Xavier, que eu sempre gosto de mostrar, o pessoal do online pediu para eu mostrar. É esse. levanta. É esse livro de Orações que contém as orações do Chico Xavier. E hoje eu escolhi com muito, mas com muito carinho, essa oração que chama Oração dos Meninos. Nosso Mestre Jesus é um mestre a ser seguido e ele nos ensinou assim uma forma carinhosa de chamar o nosso Pai, o nosso Criador, de Pai e Pai Nosso. E é assim que começa a nossa oração. Pai nosso que estás nos céus, na glória da criação, ouve esta humilde oração dos pequenos lábios meus. Santificado Senhor, seja o teu nome divino em minha alma de menino que confia em teu amor. Venha a nós o teu reino de paz e misericórdia, que espalhe a luz da concórdia. Sobre o um mundo atormentado, que a tua vontade, assim não hesita nem na terra, seja feita em toda a terra e em todos os céus sem fim. Dai-nos hoje do celeiro de tua energia eterna o pão nosso que sacia a fome do mundo inteiro. Perdoa, Pai, nesta vida. Os erros que praticamos, assim como perdoamos toda ofensa recebida. Não deixes que a tentação nos vença a carne mortal, e nem permitas que o mal nos domine o coração. Em Tua luz que me beija, em Teu reino ilimitado, que sejas glorificado agora e sempre, que assim seja, que assim seja. Gratidão a todos. E como eu costumo dizer, que a cada quarta-feira nós fazemos uma somatória de aprendizados. E o aprendizado de hoje é com o nosso querido Dr. William, palestrante da nossa casa, presidente do nosso centro, médico e que eu tenho o maior carinho de também chamá-lo de filho, de filho do coração. Boa palestra. Boa noite a todos, é um prazer a gente estar aqui mais uma vez, né, Sem ah, o mês passado eu faltei, né? <laughs> dei os canos né? na, na segunda quarta-feira, mas na verdade é porque eu estava convidado, <risos> convidado, <risos> né? eu tive covid mas foi super tranquilo, né? Só tive um dia de sono absoluto, dormi o domingo assim inteirinho, então na quarta-feira seguinte eu não pude vir porque eu estava isolado, né? Apesar de estar tá super bem, né? Mas eu estava isolado e não podia é, fazer palestra ainda mais no ambiente, né? Com mais gente e tal tudo, né? É perigoso, né? A gente transmitir alguma coisa. Por isso que eu não vim. Mas senti bastante falta, né? E na verdade eu estava em casa é, super bem durante a semana toda, graças a Deus, né? E assim, a gente acostuma naquele ritmo né, de trabalhar, tal, tudo. E aí eu falava assim, mas por que, que eu tenho que estar tá aqui fechado, isolado, né? Se eu, eu precisava estar tá trabalhando, eu queria estar tá trabalhando tal, né? E aí me vinha assim, né? Agradece a Deus porque você está super bem e só está isolado. Você queria estar tá, o quê? De cama para ter que estar tá isolado, né? Então a forma da gente ver as coisas e às vezes a gente não vê. Então, você está super bem, né? Tudo bem, né? Mas a espiritualidade faz esses chamados para a gente, né? Para que a gente também faça uma meditação daquilo que está acontecendo na nossa vida, para que a gente possa se regrar. Às vezes é o meu momento de de parar mesmo, né? E todos nós temos esse momento na nossa vida, né? De dar uma parada, uma observada. Queria é, agradecer e dar boa noite aos nossos amigos das redes sociais, né, do Facebook, do YouTube, que possam acompanhar com a gente essas palavras na noite de hoje. Gente, é tão gostoso a gente vir aqui, né? Eu, assim, venho aqui para fazer os trabalhos, fazer as palestras, tal tudo. E esses minutos que a gente senta aqui e espera um pouquinho, né? Você tenta se conectar com a luz para que a gente possa tentar absorver o máximo possível, né? E aí transmitir alguma coisa é, é muito interessante que aí para mim, né? Vem as imagens de toda a parte espiritual, né? Do plano espiritual que está junto conosco, nos auxiliando, nos é, dando a graça, né? De estar realmente com, com a gente, né? E eu vejo assim Círculos de luz assim ao redor, né? E é muito bacana isso, porque a gente tem certeza que a gente não está sozinho, né? Na época da pandemia, em que a gente não tinha público, né? Era muito interessante, porque a gente vinha aqui fazer as palestras, mas a casa estava lotada dos amigos espirituais, né? E a gente sabe que eles vêm também é, em auxílio e também para buscar informações. É trazido para as reuniões é, públicas também, as caravanas de espíritos que vêm em aprendizado também, que, que aprendem com cada um de nós, com os nossos pensamentos, com os nossos atos, né? E isso é importante para que a gente esteja conectado com essa espiritualidade divina, né? É, queria só falar para vocês é, que é, eu não vi, ou estava fora, desconectado, eu não vi o recado, né? É, do nosso coral também. Né? É, não sei se passou ou não, mas a gente tem um coral, nós estamos montando esse coral, o nosso maestro regente é o Jorge, né? e nós estamos fazendo a, as nossas reuniões nas sextas-feiras. Às 18h30. Então, às 18h30 a gente faz o treino das vozes masculinas, às 19h30 das femininas, depois a gente junta tudo. Gente, é muito gostoso, muito legal, né? E é assim: vale a pena. Mesmo a gente que, como eu, né, que não sei nada de música, né, é, eu falo para o Jorge assim: que só vejo aquelas bolinhas para cima, bolinha para baixo, mas não entendo nada, né? Mas estou lá, né treinando e tal, tudo. E é muito gostoso essa convivência, é um momento nosso, né? daquele que vem ali, porque na verdade é um momento onde a gente está doando um tempo para nós mesmos, para que a gente se realinhe, para que a gente tenha um momento ali de paz, de tranquilidade e de lazer para a gente mesmo. Então é muito gostoso. Quem tiver interesse não precisa ter conhecimento nenhum. Eu vou contar um segredo para vocês, mas, assim, o Jorge, que é o regente. Ele assim, tem uma paciência muito grande, né? Então, apesar da gente não saber nada, ele consegue levar a gente numa boa, né? E ele faz sair alguma coisa. Eu até combinei com ele, falei assim, Jorge, essa música que nós estamos treinando, a gente pode fazer assim. Essas duas frases que nós aprendemos a cantar, a gente apresenta elas no fim do ano. Aí no ano que vem a gente apresenta a música inteira, né? Porque ela não é fácil, mas é muito bom, muito gostoso. Então, quem tiver vontade, vem aí na sexta-feira, tá bom? E um recado para o Mará, que veio falar para mim, que ele falou para mim assim, que é, hoje ele não ia fazer homenagem para mim como ele fez para Tato, porque as homenagens só faz para Tato. Aí eu falei para ele que quando eu for convidado para fazer palestra no salão de cima, <laughs> aí ele faz. <laughs> Brincadeira, né, gente? Vamos lá. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre esse tema, exortar e amar, né? Por que, que eu escolhi esse tema para a gente falar hoje? Nós temos aqui na, nos sábados, também a, a, além de todas as outras atividades que a gente tem, vários grupos mediúnicos, tal. No sábado a gente tem também um grupo mediúnico né? é, e nos sábados anteriores aí, Uh, o, o Jorge recebeu uma mensagem do professor Nicolas. Né? O professor Nicolas é, na verdade, o mentor do nosso coral. Né? É ele que, através do Jorge, está passando as orientações e está fazendo todo o treinamento com a gente. E ele deu uma mensagem sobre o exortar. E eu achei muito interessante essa mensagem e, na hora, eu pedi. Para o Jorge, para que ele pedisse permissão para o professor Nicolas, né? para que eu pudesse montar uma palestra falando um pouquinho sobre isso. Tá? E aí foi autorizado, e por isso eu resolvi falar hoje sobre exortar e amar. O que é esse exortar e como é o amar dentro desse processo de exortação. Então. Uh, para falar um pouquinho sobre tudo isso, nós vamos dar uma introdução em algumas coisas que são importantes para que a gente possa colocar em prática esse processo de exortação e o processo de amar. Então, Ramed coloca para a gente sobre o perdão. Mas não é qualquer perdão, é o alto perdão aquele perdão que nós temos que ter conosco mesmo. Muitas vezes, e desde pequeno, a gente aprendeu que nós temos que perdoar o outro, né? perdoe o próximo, perdoe o próximo, e esquecemos de olhar para dentro de nós mesmos e promover os processos de perdão conosco mesmo porque muitas vezes nós temos atitudes às vezes não condizentes com aquilo que a gente acredita, mas durante o nosso dia a dia, né, de repente a gente dá uma escorregada lá e a gente tem algum erro ou fala alguma palavra errada, tal tudo, né, e nós vamos acumulando isso também dentro de nós. Um exemplo, né, a gente está lá no trânsito, né, de repente e aí um fecha a frente de repente quando você vê você já falou alguma coisa, né? Xingou o outro, tal, tudo. E nós estamos acumulando isso, né? Hamed coloca para gente: perdoar nos resulta no amor a nós mesmos, o pré-requisito para alcançarmos a plenitude do bem viver. Perdoar nos é não importarmos com o que fomos, pois renovação. Está no instante presente. O que importa é como somos hoje e qual é a nossa determinação de buscar o nosso progresso espiritual. Então, mesmo nesse processo de perdoar o outro e a nós mesmos, né, nós vamos guardando essas coisas dentro de nós mesmos e de repente, gente, a gente quer colocar alguma coisa boa dentro de nós, mas de repente. O cano nosso está entupido, tá entupido às vezes de coisas ruins, coisas negativas, palavras pesadas que nós proferimos no nosso dia a dia, né? E a gente vai acumulando tudo aquilo e de repente, quando nós queremos colocar alguma coisa boa, não cabe mais, já tá cheio ali. Então é hora da gente esvaziar o nosso interior para que a gente possa colocar as coisas boas, positivas, né? E nós precisamos colocar a, é, começar com isso mesmo, né? Nos perdoando, entendendo que nós, todos nós, viemos aqui nessa escola da vida para que a gente pudesse aprender alguma coisa e fazer alguma coisa de bom, não pelo outro, mas por nós mesmos. Nós acreditamos que nós estamos aqui para ajudar o outro, né? Para ajudar o outro, para perdoar o outro, e na verdade nós estamos aqui para nos melhorarmos. Nós estamos aqui para aprender alguma coisa para a nossa própria vida, para o nosso processo evolutivo. Quando eu me melhoro, quando eu trabalho dentro de mim e melhoro alguma coisa dentro de mim, naturalmente eu também estou auxiliando o outro. Então, a preocupação primeira tem que ser conosco mesmo, para que a gente esteja bem. Se eu estiver bem, eu posso auxiliar o outro. Agora, como é que eu vou auxiliar o outro se eu estou cheio de rancor, de tristezas, de mágoas, de angústias? O que eu vou conseguir passar para o outro? Esses mesmos sentimentos. Ou eu nem preciso falar, né? Mas eu vou exalar esses sentimentos de angústia, de tristeza, de mágoa. À medida que eu transformo esses sentimentos em mim, através da força do perdão, né? do reajuste comigo mesmo, aí sim eu consigo transmitir. Isso de bom para o outro também. Então o outro consegue sentir uma ponta de amor, de paz, de tranquilidade nas minhas palavras, nos meus atos, né? na minha forma de olhar, de falar, e aí eu consigo atingir o outro. Cuidado, né? porque nós estamos aqui. Parece, é lógico que hoje nós estamos vivendo um momento grande de transformação do nosso mundo, né? mas parece que é uma coisa pesada às vezes, né? viver aqui. Mas será que é? Realmente uma coisa pesada? Ou somos nós que estamos carregando o peso de tudo isso e aí nos sentimos assim? Às vezes nos sentimos um pouco tristonhos, rancoroso conosco mesmo, com a vida, né? E de repente a gente não encontra nem forma de continuar caminhando, né? Isso, gente, a gente precisa prestar atenção porque através dos nossos atos, das nossas palavras, a nossa forma de ser nós estamos passando para as outras pessoas e principalmente para os nossos filhos, para aqueles que estão em casa, para os familiares nossos, né? E muitas vezes a gente ouve uma para mim eu falo é sempre criança, né? Aqueles adolescentes desse tamanho assim, né? Que é criança, né? Mas às vezes a gente percebe na atitude deles ou na forma deles falarem alguma coisa o quanto eles estão carregados ali no ombro, né, de sentimentos às vezes pesados, incompreensão do mundo, incompreensão das pessoas, daqueles que estão ao redor, né? E muitas vezes a gente vê esse desfecho como uma coisa muito ruim, né? Um suicídio, uma depressão, e nós estamos fazendo parte de tudo isso. Então é preciso que cada um de nós Tome a consciência disso. Não dá mais para a gente continuar perdendo vidas, né, para uma tal depressão, porque nós, através do nosso trabalho interno, nós conseguimos mudar isso, expressar isso através do nosso eu e aquele que está ao nosso redor vai aprendendo aos poucos e ele vai percebendo que a vida não é ruim, ela é, aliás, é muito boa. Só depende da forma como nós vamos olhar. Tudo depende do, do refer, de um referencial. Né? Depende da forma como eu vou encarar a vida. Se eu estou de bem com a vida, tudo acontece de forma natural. E as coisas vêm realmente ao meu encontro para congregar e para que a gente realize juntos, uns com os outros, aí, o amor divino na nossa escola terrena. Então, por que continuarmos a perder tempo com todas as migalhas né, de desamor? Que a gente sente e que a gente promove na vida. É hora de nós nos levantarmos dentro de nós mesmos, cultivar esse amor primeiro conosco mesmo, se dando realmente a chance de se perdoar, né? querendo realmente se perdoar. Então, às vezes, aquelas atitudes negativas que nós tivemos, olhar para dentro de nós mesmos e pensar assim: eu estou aqui nessa escola terrena. E nessa escola eu ainda sou factível de cometer alguns erros, mas eu posso me perdoar e eu aceito o meu perdão comigo mesmo. Eu preciso aceitar. Não adianta só falar, né? Eu preciso realmente aceitar esse perdão dentro de mim mesmo. Para que eu limpe todo esse canal e possa então receber e transmitir a luz, a luz divina, que eu possa ser realmente uma ponte desse amor divino. Dessa forma, eu posso transmitir o amor a todas as pessoas. E aí eu não vou estar fazendo só o trabalho comigo mesmo, mas com os outros também, de uma forma natural e frequente né? todos os dias da nossa vida, de acordo com a nossa situação, nosso trabalho, a escola, enfim, em qualquer lugar. Nós temos a oportunidade de exercitar esse amor divino. Então, cabe a ti mesmo administrar as tuas carências afetivas e fazer por ti o que gostaria que os outros te fizessem. Muitas vezes nós reclamamos isso, né? Nós reclamamos a atenção do outro, a gente reclama o amor do outro, nós queremos realizar as nossas coisas da nossa forma e esquecemos de auxiliar aqueles que estão ao nosso redor, fazer com que eles possam sentir que são amados. Quantas vezes no nosso dia a dia a gente fala para o outro, Eu te amo. Né? Agora há pouco meu filho passou uma mensagem ali para mim, né? e ele falou alguma coisa e tal, aí ele falou assim, um beijo, boa palestra, né? Eu mandei para ele lá, eu adoro você, né? Porque gente, é tão gostoso a gente cultivar esse amor no outro, principalmente naqueles que estão ao nosso redor, a nossa família, marido, a esposa, né? Os filhos, é ali a nossa base principal é ali que realmente nós construímos o nosso amor interno. Não adianta a gente buscar fora, tudo está dentro. E o nosso lar é uma grande congregação de espíritos em busca desse amor divino. Então, buscar realmente, assimilar esse amor divino. E eu falo para vocês: olha, é tão gostoso a gente poder sentir realmente amor pelo outro, porque todas as coisas se transformam. E a nossa vida vai ficando cada vez mais fácil, mais leve. Né? Eu falo que é como se a gente tivesse sentado na beira do rio. A gente pode ver todos os problemas passarem e eles não vão enroscar, eles vão ter realmente passagem livre. Mas quando a gente coloca ali né, as hastes na beira do rio né, uma haste ali de angústia, de rancor. De mágoa, o que, que acontece lá? Descem as coisas e enrosca naquelas hastes, né? E depois nós vamos ter que tirar essa haste e limpar. Então, podemos deixar que a, a correnteza lá possa passar de forma tranquila, através desse amor divino. Quando a gente percebe isso na nossa vida, nós vamos mudando todos os momentos da nossa vida. Olha, não peça amor e afeto, antes de tudo, dá. A ti mesmo e em seguida aos outros, sem mesmo cobrar taxas de gratidão e de reconhecimento. Costumamos muito fazer isso, né? e a gente nem percebe. Você ajuda uma pessoa, né? faz alguma coisa lá tal. E aí, de repente, a pessoa sai e você fala assim: Nossa, não falou nenhum obrigado. Né? O que nós estamos esperando? Né? O reconhecimento do outro. Mas quem tem que reconhecer sou eu mesmo. Eu tenho que reconhecer que eu fiz aquilo que estava ao meu alcance. Né? Se o outro não falou um obrigado, não tem problema, porque eu não preciso esperar. Eu é que tenho que dar esse obrigado a mim mesmo. Né? Obrigado para mim mesmo. Porque eu me dei a oportunidade de servir, eu dei a oportunidade de transmitir o amor. Então, vamos cultivar isso na nossa vida, e eu posso falar para vocês que é gratificante. Cada vez mais nós vamos sentindo a espiritualidade atuar na nossa vida, e nós vamos congregando com o outro também, mas muito mais conosco mesmo. Nós vamos encontrando essa luz divina dentro de nós mesmos, e isso é mágico. Transforma as nossas vidas. Né? E por mais que a gente esteja, às vezes, né, numa situação mais difícil, a gente consegue enxergar no rosto do outro um sorriso amigo, né, uma palavra amiga, um olhar, um aceno, né? alguma coisa que estimule a gente. Né? E é sobre isso que a gente vai estar tá falando um pouquinho hoje. Né? Também, Hamed, no Renovando Atitudes, das velhas doenças, nos libertaremos quando as velhas recordações. Do não perdão deixarem de comandar o leme das nossas vidas. Como é que eu posso querer realmente estar completamente saudável na minha vida se eu estou carregado de mágoas dentro de mim? Não existe razão para que esse amor divino brote diante ali de uma estranheza tão grande que eu cultivei dentro de mim e que eu preciso mudar. Mas a partir do momento que eu começo a perceber isso, Vou transformando, me perdoando e me amando, como nós vimos no slide anterior. Né? Conforme eu vou me amando, eu vou dando oportunidade para que a espiritualidade vá atuando. E assim, é o outro que está atuando em mim para promover o processo curativo? Não, sou eu que estou curando a minha alma. As nossas doenças, ela vem do nosso campo mental, né? Não que elas não existam aqui na Terra, mas fui eu que dei abertura no meu campo mental para que ela pudesse se manifestar. Se eu estiver plenamente convicto e harmonioso com tudo, não existe razão para acontecer nenhuma doença na minha vida. Mas o descontrole que eu tenho sobre mim mesmo abre um leque para que eu tenha uma invasão, né? O externo. No interno. Eu tenho uma invasão de vírus, de bactérias, de tudo isso. Né? Então, cuidado, porque realmente está nas nossas mãos esse comando da nossa vida e nós podemos realmente nos curar curar de alma para que o corpo também possa ser curado. A gravidade e a duração dos teus sintomas de prostração e abatimento orgânico são diretamente proporcionais à persistência em manteres abertas as velhas chagas do passado. Às vezes, ó, não é gostoso a gente pensar assim: "Ah, é, eu tô sentindo uma dor x, mas às vezes essa dor ela é até gostosa. não parece, mas ela é porque ela me traz alguma coisa em troca, ela me traz às vezes a atenção das pessoas, e traz, às vezes, a mãe que leva lá um prato de comida, né? Ou que leva um suco para vocês, se sente paparicado, né? Homem, é assim, fantástico acontecer isso, né? Eu falo assim, ó, a mulher ela tem um espírito diferente. Ela tá lá com uma gripona mal mesmo, tal, mas ela tá lá trabalhando e tudo. Agora o homem, se ele está com uma gripinha, ele está lá no sofá deitado, querendo uma aspirina, né? um chá, né? alguma coisa assim, né? Então, mas isso é mágico, né? faz parte de nós mesmos. Né? Mas às vezes a gente quer manter isso, nós buscamos manter isso como uma forma de ser olhado. E esse ser olhado tem que ser, na verdade, conosco mesmo. Primeiro nós temos que nos olhar. Por que, que a gente reclama a atenção do outro com a gente? Porque nós não estamos nos dando atenção. Quando nós nos dermos atenção, olhar um pouco mais para dentro de nós mesmos, então aí o outro também olha de uma forma diferente, não com piedade, com compaixão, na verdade não, com estímulo para ajudar o outro, para ajudar a caminhada do outro. Então, vamos trabalhar isso, né, para que a gente possa ser essa expressão do amor divino e a manifestação da saúde perfeita e radiante na nossa vida, enquanto nós estamos aqui. Não é para amanhã, é hoje, né? não adianta amanhã a gente pensar, ah, não, amanhã eu vou estar lá no plano espiritual e aí eu vou mudar tudo. Né? A nossa, Nosso trabalho é aqui agora, amanhã vai ser a colheita daquilo que nós estamos plantando. Né? Outro dia eu ouvi é, uma coisa que às vezes até assim me balançou um pouco: né? a pessoa falou assim, mas se aqui às vezes é tão difícil, né? tem as nossas regras aqui e tal, tudo. Quando eu passo para plano espiritual, aí ah, eu não vou ser cobrado, então eu posso fazer tudo. Né? Aí você percebe assim né, a distorção de pensamento nisso. Né? Nós temos o plano do espírito como um processo de libertação. Mas o que, que é esse processo de libertação? Esse processo de libertação, ele nasce aqui. Eu vou me libertar se eu aqui estiver liberto. Do contrário, eu vou continuar da mesma forma até que eu entenda realmente isso e promova o meu processo de libertação. Então, nós temos que ter cuidado com isso e transmitir isso de uma forma mais contundente, principalmente para essas crianças que estão vindo aí, porque senão, de repente, eles começam a pensar que tá tão difícil aqui, tá então é melhor é para o lado de lá, porque eu não vou ter cobrança porque não entendem ainda essa gravidade da questão na espiritualidade. E aí o que acontece? Né? Nós temos alguns estímulos aí da passagem para outro lado, sem perceber o que é que nós estamos trabalhando aí, cavando para a nossa própria vida espiritual. Né? Processos duros, penosos, onde nós vamos ter que trabalhar isso e nos livrar desse peso que nós mesmos construímos. Então vamos nós como tutores aí, né, dos nossos filhos, sobrinhos, daqueles que estão ao nosso redor, ter atenção com isso. É muito grande o número de jovens né, que cometem suicídio. Então, cuidado. Né, esses sinais de alerta, eles têm que ser trabalhados. Percebeu alguma coisa? Trabalha isso. E cuidado assim também. né? Percebeu alguma coisa? Veja qual está sendo o seu grau de contribuição. Veja, para que você possa mudar isso. Indispensável caminhar, vencendo os obstáculos e sombras. O que são essas sombras? São as nossas amarras né, do passado, que nós guardamos ali tudo dentro de nós e nós estamos acuados dentro da nossa vida. né? Mas é preciso que a gente continue caminhando. E mais do que caminhar, vencer esses obstáculos. Aquela pedra que está lá no nosso caminho, ela não está lá. Para que a gente tropece e caia, ela está lá para que a gente dê um salto e possa transpor aquele obstáculo. Né? Então, não é à toa que está lá. Então, aquela pessoa né, que às vezes está lá na nossa casa, no nosso caminho, e que às vezes está difícil a convivência, ou no trabalho e tal, tudo, está lá para mostrar alguma coisa para a gente. Abra os olhos e o ouvido para que a gente perceba. Qual é a mensagem que ela está dando de transformação para a minha vida? E aceite isso, para que a gente possa transformar. Né? Transformando, então, todas as dores e dificuldades em degraus de ascensão. Então, nós estamos num processo de crescimento aí, ao, até o nosso caminho de ascensão e libertação. Né? Mas para que a gente faça isso, nós temos que contribuir. Não dá para eu. Simplesmente querer chegar lá no fundo, sentar aqui e ficar meditando que eu vou chegar, porque só vai chegar o espírito, né? o corpo ainda continua aqui. E se eu preciso do corpo, né, do veículo, para ir até lá, eu preciso exercitar isso. Então, para que a gente chegue até o nosso processo de redenção, nosso processo de evolução, realmente, nós precisamos trabalhar por isso, né tirar lá, reconhecer as nossas sombras, os nossos erros, tal, tudo não é, é ruim gente, a gente reconhecer isso. Ruim é a gente persistir ali no erro, né? Mas eu só consigo sair quando eu também reconheço. Eu reconheço o que está errado e como eu tenho que mudar. Aí me vem a forma para que eu possa realmente me trabalhar e mudar, transformar né? Uh, doutrinando a fé, Amai muito, embora com amargos sacrifícios, porque o amor é a única moeda que assegura a paz e a felicidade do universo. É só realmente através do amor que nós temos paz livre em todos os lugares, né? Quando eu chego num lugar e chego bravo, fechado, rancoroso, o que que acontece? Todo aquele ambiente está assim. As pessoas também estão assim, eu sinto que eu não sou bem-vindo naquele lugar, né? mas quando eu vou num lugar com o coração aberto, pra, amando realmente, estou ali para auxiliar, né? para vivenciar a parte boa daquele lugar, as pessoas se abrem no, ser, no sorriso. Né? Olha, percebe aí, quando a gente chega aqui no centro, né? aí vem a Helenice e dá aquele abraço dela, né? aquele abraço que preenche a gente mesmo, né? O que, que é isso? É uma forma de expressão de amor. Mas se eu chegasse ali bravo, né? Na recepção, não quero falar com ninguém, tal, tudo, eu ia receber esse abraço? Não, né? Então cuidado. Um dia, eu estava entrando no hospital, e é sete horas da manhã, né? Estava entrando no hospital assim, passou um colega meu, médico, que acho que ele devia estar tá saindo do plantão, né? E não sei se ele estava muito bravo por causa do plantão, alguma coisa que aconteceu. Eu passei por ele assim, e eu falei assim, bom dia! Ele falou assim. Bom dia, péssimo dia, péssimo dia. E saiu assim, foi Nossa Senhora, né? Então é, eu pensei, bom, primeiro eu não tinha nada a ver com o péssimo dia, né? Mas era o que ele estava expressando aquela hora, aquele momento, né? Naquela hora eu só pensei, né, não, né? Que você possa trans, transformar isso, né? Talvez ele tivesse tido uma situação muito difícil ali. E nós temos isso na nossa vida. Mas assim, ó, nós que estamos aprendendo alguma coisa. Primeiro, nós não somos melhores do que ninguém, porque nós estamos aprendendo. Mas nós passamos a ter uma obrigação um pouquinho maior de entender o outro e de trabalhar aquilo. Primeiro, não deixar aquela vibração né, atingir a gente. Né? Eu poderia, naquela hora, pensar assim, ah, vai você se ferrar, né? sua vida que está ruim não tem nada a ver com isso, não é? Mas na verdade, o que nós temos que fazer? Não, perceber. Que na, a pessoa está passando por um problema. E aí eu vou aumentar aquele problema? Não. Se eu posso enviar uma vibração de paz, de amor, de tranquilidade para ela, ela possa receber aquilo e atuar no campo vibratório dela. Lembrar que não é só quando a gente coloca a mão no outro, quando a gente conversa com outro, que nós estamos transmitindo alguma coisa, mas simplesmente o fato da gente pensar nós estamos transmitindo essa energia para o outro e essa transmissão de energia ela se faz em qualquer lugar independente das paredes físicas né ou do estado do país que nós estejamos né a gente consegue transmitir essa vibração muito longe da gente então trabalhemos isso aquela pessoa que às vezes a gente está preocupado lá né tá morando lá em outro lugar aí ah, eu tô preocupado que está passando por um problema não pense nela com o problema Pense nela com a resolução. Isso é uma vibração de amor que você está enviando, energia para que ela vença aquilo. Não pensar assim, Ai, coitada da pessoa, né? eu vou ficar aqui chorando por ela. Que vibração que você está enviando? Está né? ajudando? Não. Então, percebam isso, para que a gente possa auxiliar nesse processo. Né? O amor divino nos traz realizações. Esse amor existe dentro de cada um de nós. O vazio que por vezes sentimos vem da necessidade de reconhecermos esse belo amor primeiro em nós mesmos e depois exortarmos no outro para juntos chegarmos a realizações. Então esse amor divino ele já existe dentro de nós. Nós nascemos com esse amor, porque ele foi fruto da criação do nosso pai. Nosso pai quando nos criou, implantou esse amor divino dentro de nós. E aí nós nos revestimos de todas as carapaças da nossa vida, né? E deixamos esse amor às vezes ali sufocado. E mais grave, a gente tem vergonha de amar. A gente tem vergonha de amar. Nós temos vergonha de falar para o outro que a gente ama ele, né? Ah, não, vou falar isso. Ai, ah, a pessoa vai pensar o quê, né, de mim? Gente, isso é a consciência do outro. Né? O que eu tenho que fazer é amar. Me amar e expressar esse amor através disso para o outro também. Né? Quando você expressa esse amor divino, as coisas se tornam muito mais fáceis. Você vai realizar um negócio, ele se torna mais fácil. Você vai atender uma pessoa, né? vai fazer um trabalho doméstico lá, ele é muito mais fácil. Preste, preste atenção: se você tiver lá que fazer um trabalho vai lá lavar cinco banheiros, né? Se você vai lá lavar o banheiro, né, achando chato, mas que coisa, essas pessoas usam esse banheiro e não tem cuidado, e não sei o que, tal tudo. É difícil limpar o banheiro, né? Mas se você vai lá limpar o banheiro, achando que é um trabalho bom, gostoso, ai que delícia, né, vou limpar esse banheiro, ele vai ficar cheiroso, né? E as pessoas vão poder utilizar esse banheiro, né? O trabalho se torna muito melhor e mais fácil. Olha, eu adoro fazer isso. né? Na minha casa, no fim de semana passado, a gente estava... passado não, foi no outro, porque passado eu estava de plantão, mas a gente estava limpando a casa lá, eu e minha esposa, tal, tudo. Aí minha esposa falou assim, você ah, quiser, fica aqui na cozinha, você vai fazendo as coisas aqui, e eu vou lá. Eu falei, ah, não, eu quero limpar para lá, tal. E aí eu fui limpar os banheiros, o quarto, tal, tudo. Né? E olha, você se sente tão bem em fazer aquilo... Porque você não está fazendo só para você, está fazendo para que o outro também utilize aquilo, o outro se sinta bem naquele ambiente. E a nossa casa é um ambiente de paz, de alegria, onde espíritos estão ali trabalhando para evoluir. Então tem que ser um ambiente agradável, né? Agora a gente enche às vezes o nosso lar do quê? De raiva, tristeza, chega em casa falando palavrão, né? Então vira aquele tumulto todo dentro de casa. É gostoso? Não. Quem quer ficar lá dentro? Não, todo mundo quer sair. né? Mas quando a gente muda esse ambiente, nós queremos ficar. Porque esse amor é o amor que traz realmente as realizações. E se a gente fizer isso, ó, juntos nós vamos conseguir essa realização. E esse juntos é mais importante ainda. Porque nós somos realmente galhos da mesma árvore. Então, se o outro não estiver feliz, eu também não vou cons conseguir. Ser completamente feliz, eu preciso trabalhar para mim, mas a felicidade seja geral. Quando a gente consegue fazer isso, então entra em harmonia o universo e as coisas caminham naturalmente. Então, exortar, eu fui procurar no dicionário para saber direito o que, que é isso, exortar, né? já que era a mensagem que o professor Nicolas deu para a gente. Né? E exortar no dicionário significa. Incentivar ou encorajar alguém. Significa a gente dar força para o outro, para que ele consiga, para que ele vá adiante, para que ele atinja o objetivo dele. né? E aí, o professor Nicolas começa colocando para gente: todas as almas nasceram da concepção da força divina. Olha que importante. Elas trazem consigo. A sabedoria da linguagem universal. Então, todos nós, todas as almas, já nascem de uma concepção divina. Nós não nascemos simplesmente da união do pai e da mãe. Nós nascemos da concepção de Deus, que ideou que nós estivéssemos manifestados aqui. E aí, o mundo providencia para que a gente tenha os meios de estar aqui. E todos nós trazemos dentro de nós essa sabedoria da linguagem universal, que é a linguagem do amor. Então todos nós temos isso dentro de nós, por mais que seja às vezes uma pessoa que a gente olha e fala nossa aquela pessoa né? uma, uma pessoa uh, um assassino, enfim, ele tem lá dentro dele o amor divino, como os nossos pais né? Sabe aquele filho que, às vezes só dá, dá um monte de trabalho, tal, tudo, mas, a mãe está sempre com os braços abertos para que ele volte? É exatamente isso, né? O nosso pai, o nosso Deus, ele realmente está sempre a bar, a, com os braços abertos. E esse amor que ele implantou dentro de, no, de nós faz com que a gente possa se comunicar traz a linguagem universal. Nós possamos nos comunicar com todas as pessoas em qualquer lugar do mundo. Se nós formos para um país que nós não tenhamos nem ideia da língua. Mas simplesmente a gente exalar esse amor divino, a gente consegue se comunicar com o outro através do olhar, através do pensamento. Algumas almas, né, exortam mais. Outras exortam menos. Poucas não exortam. Então algumas almas, elas estimulam mais o caminhar do outro. Outras estimulam um pouco menos. E muito poucas não vão estimular o outro a crescer. Assim como uma mãe ou pais ensinam suas crianças desde o berço a falar, as almas que exortam mais trazem pelas mãos e o coração as almas que exortam menos, e estas, por sua vez, trazem as que não exortam. Ou seja, nós somos uma corrente muito grande é um auxiliando o outro, aquele que consegue amar mais, aquele que consegue expressar mais o amor, ele dá a mão para aquele que não está expressando tanto e traz junto, e aquele outro no outro que não expressa o amor divino, que ainda está embutido lá dentro da sua carapaça, né. Mas aquele que já despertou alguma coisa desse amor, auxilia para que o outro possa caminhar e chegar realmente no processo que nós queremos, que é a nossa redenção. Essa corrente faz com que todos aprendam a linguagem de mãos dadas e o coração preenchido, de amor e caridade fraterna. Então, através desse processo de um auxiliar o outro, nós estamos contribuindo para que todos nós possamos exprimir e exalar, o nosso amor divino e através desse amor divino a gente consegue realmente ter essa caridade a fraternidade com as pessoas que estão ao nosso redor aqueles que têm necessidades maiores os que têm necessidades menores às vezes a gente acha que ser fraterno é só a gente doar né um quilo de arroz uma cesta básica nós vamos ajudar o outro tal tudo né e às vezes gente a caridade maior a fraternidade maior é você estar aberto a ouvir o outro, a aceitar o outro como ele é e entender que ele também está no processo de evolução. Todos nós, assim como eu, estou aqui falando hoje para vocês e estou no meu processo de evolução, tentando aprender alguma coisa. E cada um vo de vocês que está aí, através do processo de vibração de vocês, também está me ensinando a amar. A palavra que proferimos é uma oração. Tudo que dissermos será a sentença do nosso destino. Então, olha o que ele fala para a gente. Aquilo que a gente fala, aquilo que a gente transmite, é a sentença daquilo que nós vamos construir para nós mesmos, que é o nosso destino. Então, quando eu olho as coisas. E acho que tudo está muito ruim, eu estou construindo um processo ruim. Mas quando eu me abro para o mundo e entendo que, na verdade, tudo depende daquilo que eu penso, da forma como eu exprimo, eu mudo isso. Então eu passo a ver a vida de uma forma diferente. Eu aceito o outro como ele é, sem impor as minhas decisões e o meu modo de ser. Simplesmente eu continuo caminhando para expressar realmente um destino. Feliz na minha vida, aquilo que eu vim buscar aqui, né? Sermos realmente felizes. Nós somos do tamanho dos nossos sonhos, realizamos de acordo com o tamanho da nossa fé. Então, gente, qual é o nosso sonho? Ele pode ser um sonho pequeno ou ele pode ser um sonho grandioso. Eu vou ser do tamanho daquilo que eu escolher, mas eu tenho que acreditar realmente nisso, né? E eu posso realizar do tamanho da minha fé. Quer dizer, o meu sonho, se ele é um sonho grande, radiante, né, e eu trabalhar essa fé nesse sonho radi radiante, grandioso, ele realmente se manifesta na sua vida. E isso eu não tenho dúvida nenhuma. Sabe por quê? Porque eu sempre fui meio Santomé, né? Eu sempre é, eu falo que eu tenho que realmente ver né, e crer. Então, antes de eu falar as coisas que eu tento transmitir, eu já experimentei isso. E eu posso falar para vocês é, que realmente, quando a gente acredita e a gente trabalha essa força mental que nós temos dentro de nós, ela realmente acontece. Aquilo que nós queremos realmente acontece. Está nas nossas mãos. E não dá para falar, ah, não, mas comigo não acontece. Acontece assim. É você que está com a fé um pouquinho menor. Mas como nós aprendemos que um exorta o outro, né? eu convido vocês para que a gente possa continuar caminhando e chegarmos juntos nesse processo realmente de realização. Né? Sejamos unidos na realização dos nossos anseios. Somos do tamanho do que sonhamos, com um livre-arbítrio para escolher em realizar ou não. Então, na verdade, a gente vai se tornar, né, do tamanho que nós quisermos. Eu posso me tornar grandioso ou eu posso me tornar muito pequeno, né? E aí, de acordo com aquilo que eu escolher, eu realizo. Deus, na sua sabedoria infinita, apesar de colocar e implantar esse amor em cada um de nós, ele permite ele dá o livre-arbítrio para que nós possamos exercitar isso ou não. Deixa ao nosso uh, destino, né, para que a gente realmente possa escolher em realizar ou não realizar. E se a gente não quiser realizar, está tudo bem também. Nós só precisamos esperar por quê? Porque vai chegar um momento em que eu mesmo vou sentir essa vontade de realizar. E aí eu mudo tá? Pode ser agora ou depois, em outra época, né? A, a gente percebe isso lá com os filhos. Como é fácil. Às vezes a gente fala uma coisa e espera que eles façam aquilo, né? De repente eles não fazem. Aí lá na frente eles fazem igualzinho que você falou, né? Mas não tem importância, né? Eles assimilaram e agora estão fazendo, né? Esses dias o meu filho essa semana ele passou uma mensagem para mim, né? O é, pai, eu fui na casa de uns amigos aqui que ele está estudando lá em São Paulo, né? E eu vi um livro super legal aqui é, de medicina interna, né? O Harrison, né? eu queria comprar, posso, né? Eu falei assim, pode? É um livro super bom, tá? Eu falei, inclusive eu tenho em casa, né? Mandei a foto para ele. Né? O livro tá, sempre esteve lá, né? O livro, mas não viu. Mas tudo bem, agora é uma edição diferente, mais nova. Vamos comprar o livro, né? Mas o que, que foi importante? Né? Ele teve o interesse de falar, agora eu queria comprar para ler. E aí, né, como é a primeira vez que ele manifesta isso, você acha que eu vou falar, não, ah, não, não compra, usa esse mais velho aqui, né? Que não mudou quase nada, mas está aí. Não, né? Tem que comprar mesmo, né? vai lá, compra. Né? Ele despertou agora essa vontade, esse momento. Né? Então, em, em cada uma das situações da nossa vida, nós vamos manifestar isso. Presta atenção. Lá dentro da sua casa, as vontades que surgem. E cuidado para a gente não tolher todas. Algumas, às vezes, não dá. Então a gente vai explicar oh, agora não dá. Né? Ou vamos fazer de tal forma. Mas cuidado para a gente não tolher todas as vontades né, que acontecem ali no nosso lar. Né? Então, o professor Nicolas, né, através da Psicografia no Dia 30, né, foi recebida pelo Jorge, traz essa mensagem para a gente convidando para que a gente realmente exorte todos os dias da nossa vida auxilie impulsione o outro e a nós mesmos muito mais porque exortando auxiliando a nós mesmos nós vamos ter forças para indicar o caminho também para o outro porque em nós conhecemos o caminho que Jesus possa abençoar cada um de vocês eu agradeço ao Jorge por ter auxiliado, né, ter sido o intercâmbio aí para essa mensagem maravilhosa, né? E ao professor Nicolas, né, que tem trazido a gente uma mensagem maravilhosa através do mundo da música, né, de trabalhar os sentimentos dentro dos nossos eus, para que a gente possa se melhorar e ser realmente um pouco melhor do que ontem, cada dia mais. Que Jesus possa abençoar cada um de nós. Vamos fazer a nossa oração, nosso passe coletivo. Eu convido os trabalhadores para que possam se posicionar e nós vamos então fazer o nosso passe coletivo. Vamos respirar profundamente, soltar os nossos ombros para que a gente possa sintonizar com essa luz divina, né? Isso. Ricardo, se você conseguir colocar uma musiquinha de fundo, ajuda a gente. Então, vamos agradecer, Mestre Jesus, essa oportunidade de estarmos aqui mais esse dia, de estarmos aqui, Mestre Jesus, congregando com cada um dos nossos amigos, os nossos irmãos. Agradecemos a espiritualidade divina dessa casa que nos acolhe, o amor, Mestre Jesus. Dos nossos mentores que nos auxiliam e nos protegem, e colocamos, Mestre Jesus, em vossas mãos os nossos corações, para que a vossa divina luz, Mestre Jesus, possa fortificar em cada um dos nossos corações os nossos ideais divinos, que, que através, Mestre Jesus, dessa força divina, nós possamos ter coragem de nos enfrentarmos. Olharmos para dentro do nosso eu, percebemos os nossos erros, aceitarmos isso e transformarmos, transformarmos para mudar o nosso eu, mudar o nosso interior. Termos força para vencer cada um dos obstáculos na nossa vida. Senhor Jesus, mestre amado, diante do teu amor divino, todas as coisas negativas podem se dissolver. Simplesmente porque estamos em contato com o vosso amor. O vosso amor de paz e de luz transforma a nossa vida. Faz com que nós possamos nos reconhecer como filhos de Deus especiais nessa escola. Que diante de todas as provações da vida, Mestre Jesus, nós possamos, acima de tudo, ter coragem de nos enfrentarmos. Ter coragem de nos enfrentarmos e trabalharmos no nosso eu para que nós manifestemos esse amor divino. Através da manifestação desse amor divino, Mestre querido, tudo pode ser transformado na nossa vida. E todas as situações que aparentemente estavam difíceis, elas podem ser transformadas e dissolvidas. E assim, Mestre Jesus, o nosso coração permanece em paz. Em alegria, em felicidade, e nós possamos mudar o rumo dos nossos pensamentos, Senhor Jesus. Os nossos amigos espirituais, Mestre Jesus, possam preparar nesse instante o coração de cada uma das pessoas aqui, para que elas possam receber esse amor e levar esse amor também aos seus lares, às suas famílias, aos seus filhos, que esses possam impregnar mestre Jesus esses lares, essas casas, desse amor divino. E que cada uma das pessoas que convive nesse ambiente possam sentir esse vosso amor, mestre Jesus. Que a disposição, mestre querido, de estudarmos, de estarmos atentos às suas leis divinas, possam fazer parte do nosso eu. E dessa forma, mestre Jesus, nós possamos completar o nosso processo de renovação nessa escola terrena, Senhor. Estamos num momento de mudanças, de transformação, e dessa forma nos colocamos abertos para que a Sua luz auxilie no nosso processo de transformação. E é assim, Mestre Jesus, que essa árvore frondosa, cheia de galhos, Mestre Jesus, possa espalhar todo o seu amor possa espalhar uma sombra refrescante e que cada um que por ela passar, mestre Jesus, possa estar acolhido e sentir o vosso amor divino. Mestre Jesus, a sua luz penetra agora no nosso interior. Ilumina todo o nosso campo cerebral, o nosso chakra cardíaco, equilibrando cada um de nós, para que nós possamos nos sentir amados, Mestre querido. Graças, Mestre Jesus, nós vos damos por mais essa oportunidade de vida. Obrigado, Senhor Jesus, muito obrigado. Pai nosso que estais nos céus, santificado, Senhor, seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixe, Senhor, cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja, Senhor. Graças a Deus, Senhor. Meus queridos, agora. É, nós temos as águas aqui, a água fluidificada. Aqueles que eles quiserem podem tomar, né? Aqueles que se sentirem bem, que possam levar esse amor divino aos seus lares. Um abraço amigo a cada um de vocês. E aqueles que quiserem passar pelo passe individual, permaneçam então sentado que os nossos trabalhadores irão direcionar cada um de vocês. Que Jesus possa abençoar cada um de vocês.